Eu sou a rainha dos penteados, Priscila Barbosa, e hoje, gente, eu quero compartilhar dicas e truques para você fazer um penteado bem simples, fácil, em menos de 2 minutos em casa. É um penteado que você pode fazer sozinho, é um penteado que eu vou dar ideias e sugestões diferentes também ao longo do vídeo e que fica lindo com cabelo curto, cabelo cacheado, cabelo comprido, cabelo escuro, cabelo ruivo, ou seja, é para todos, né? Gente, para vocês me ajudarem aqui no canal, comentem aqui abaixo se vocês estão gostando desse cenário, desse tipo de vídeo, o que vocês querem ver, o que vocês não gostam, porque assim eu consigo trazer mais referências legais que vocês gostam aqui. E claro que eu vou deixar também as minhas redes aqui, porque vocês me seguindo lá, se inscrevendo aqui, compartilhando esse vídeo também, assim vocês ajudam a nossa família aqui e lá no Instagram a crescer cada dia mais. E se você gosta de conteúdos bem profissionais, o link do meu curso profissional está abaixo desse vídeo. Aí eu sei que eu falo demais no começo do vídeo, mas tem coisa que é importante a gente falar, né? Então bora lá parar de enrolação e aprender como é que faz esse cabelo. Oi, gente, tudo bem? Bom, hoje eu decidi gravar num cenário diferente. Aí eu tô de frente pra claridade, inclusive. Deixa eu até encostar aqui essas janelas. E eu, sinceramente, não sei se vocês vão gostar desse tipo de vídeo ou não. Então, deixem nos comentários aqui se vocês gostam de coisas mais diferentes. Às vezes a luz vai mudar um pouco, porque, né, tá? É o horário próximo do meio-dia, então abaixa, mexe muito né, o sol, a oscilação, ele tá bem em cima da gente agora. Mas enfim, eu fiz com muito carinho, espero que vocês gostem bastante, tá? Então bora lá começar. Eu vou soltar o cabelo, pentear. E esse cabelo, você pode fazer mesmo que ele for curto, tá bom? Esse penteado. Só que por que que eu vou fazer ele, então, com aplique? Porque, gente, quando a gente põe o aplique, o cabelo fica mais alongado, fica mais charmoso para gravar o vídeo, tá? Mas vocês podem fazer esse mesmo que vocês não tiverem aplique, pode fazer sim, um cabelo mais curto. Então, primeiro passo, eu vou dividir aqui atrás onde eu quero, né, o aplique. Hoje tá muito quente aqui, muito quente, mas é muito quente mesmo, gente. Não sei na cidade de vocês, porque aqui tá fervendo. Tô olhando para essa piscina aqui na minha frente e a vontade que eu tenho é de pular nela, mas não é possível nesse momento, né? Daí eu vou pegar então as minhas faixas de aplique, você vai colocar o comprimento e a quantidade que você quiser. Então eu vou pegar essas faixas que eu misturei agora aqui e vou pôr lá atrás no meu cabelo, vou mostrar pra vocês. Vou prender bem aqui na raiz, ó. E daí ele já fica bem grandão, só que não fica tão grande quanto outros apliques que às vezes eu coloco. Vou soltar aqui e vou pôr mais um pedacinho assim, para poder dar bastante naturalidade, né? Já que o meu cabelo ele tá bem mais curto. Ó, soltei só um pouquinho só de cabelo e vou pôr mais uma faixa aqui. Vocês podem às vezes estar se perguntando, mas Pri, você falou que dá para fazer sem aplique, então por que que você tá colocando e mostrando o aplique? Porque tem gente que tem curiosidade. Inclusive, se vocês quiserem um vídeo bem específico de como colocar aplique, vocês deixem aqui nos comentários que eu posso providenciar para vocês. Como eu monto os meus apliques, como eu coloco os meus apliques, deixem aqui nos comentários. Depois que você colocou, né, caso o aplique, você vai pentear. Se caso você tiver fazendo sem aplique, gente, você faz as mesmas etapas em relação a pentear, fazer a chapa, aplicar um protetor térmico, porque todos esses produtos vão dar mais alinhamento no seu cabelo, no resultado final, vai proteger o seu fio também. Então, por mais que não use aplique, esses passos também são importantes, tá? E se você já estiver curtindo, já deixa aquele gostei, me siga lá no Instagram. Daí, o que que a gente faz? Cachos em todo o cabelo. Aqui no canal tem vários vídeos sobre cachos e tudo mais, mas se você quiser algo bem específico, é só você pedir aqui nos comentários que a gente atende os seus pedidos e traz pra você. Então, deixa eu só ajeitar aqui o cabelo, vou separando e vou mostrar uma mecha pra vocês. Vou pegar
um modelador de 32 milímetros, tá? Fica assim, ó. Coloco aqui por trás e aí você define se você quer cachos ou onda. Eu gosto sempre de onda, tá? Fica mais beach waves, mais praiano. Daí eu vou fazer em todo o cabelo. Enquanto isso, passa moto na rua. Olha, agora eu confesso uma coisa pra vocês, gente. Não é fácil gravar vídeo. É, talvez esteja mais escuro agora a imagem pra vocês, mas a gente dá uma ajeitada aí na edição. Com a cabeça suando. Nesse momento, tipo, o meu couro cabeludo tá suando, esse cabelo tá me dando calor. E tá muito quente o dia, como eu falei pra vocês, né? Ah, mas não tem ar aí? Tem numa outra área, mas só que daí a gente não gosta de usar lá muito, porque a luz não fica tão legal. E claro, também, se você ficar todo dia no ar-condicionado, você gasta muita energia. E tem outra questão também, ah, mas aqui fora não tem ventilador? Tem, mas só que, tipo, como eu tô bem com tudo pra fora e sozinha, hoje gravando, eu achei melhor passar um pouco de calor mesmo. Mas normalmente eu coloco ventilador. Bom, agora eu vou fazer esse mesmo movimento em tudo e aí logo depois eu volto e converso com vocês. Depois então que a gente fez, ó, aqui todas as ondas, você pode já pentear agora ou deixar pra pentear, soltar o cabelo de movimento natural. Não se esqueçam, se vocês estiverem curtindo, deixar aquele joinha aqui pra mim, tá? Que assim vocês me ajudam bastante a fazer a nossa família crescer. Daí, gente, eu vou pegar, sempre que eu vou fazer qualquer coisa, eu pego um óleo, uma pomada, algum produto pra deixar o meu cabelo mais limpo, sabe? Então eu vou passar assim, ó. Aqui. E por que que eu não vou falar a marca específica? Porque daí, gente, é muito opcional, você pega qualquer um aí que você gosta, tá? Pega um pouco de cabelo. Aqui. E vou fazer uma trança, divide em três. Olha só, se você não sabe fazer trança, no próximo aqui eu vou dar uma sugestão pra você. Faz a trança até mais ou menos o final. Grampo. Deixo aqui. E aí, olha só que legal. Se você não sabe fazer trança, você vem aqui, pega esse cabelo, torce ao invés de fazer trança. E se você quiser bem diferente, você pode fazer uma torção e uma trança também, tá bom? Aí dá pra fazer os dois. Mas eu vou fazer duas tranças. O processo é exatamente o mesmo. E, gente, se também tiver alguma coisa que vocês não estão gostando aqui no canal, é importante que vocês falem, porque daí vocês falando, a gente consegue saber o que vocês estão curtindo ou não aqui pra trazer pra vocês, tá? Outras sugestões de outros tipos de tema, conteúdo, cenário, o que vocês estão curtindo? Ai, soluço! E o que vocês não estão curtindo? É, a voz de vocês é a voz do povo, gente. Então eu preciso que vocês falem, tá? Porque assim a gente consegue sempre preparar algo bem especial de acordo com o que vocês gostam. Ó, fiz os dois, grampo. Aqui, ó, então eu já tenho duas tranças. E vou então pra parte de trás. O outro lado, ele é totalmente opcional. Você pode fazer ou não. Eu não vou fazer nada do outro lado pra realmente ser bem fácil. Então o próximo passo é você pegar um pouco de cabelo. E daí com esse pouco de cabelo que você pega, você vai amarrar. Sempre, e depois que você amarrar, você vai puxar um pouco esse cabelo pra soltar, né? Pra ele ficar mais soltinho. Tô sempre olhando aqui, gente, porque senão eu não enxergo nada, né? E sempre que você vê que soltou muito, você volta com o elástico e, tipo, aperta de novo, sabe? Aqui, assim. Vou pegar, então, a ponta que sobrou, poli e enrolar. Fazendo mesmo esse movimento trouxinha e em seguida a gente vai colocar grampo pra prender. Depois de colocar a quantidade de grampo que você precisa, você pega as duas tranças, leva pra cá, pra essa direção, e as pontas você vai terminando de envolver até esconder. Tira os grampos.
grampo, mas antes a gente verifica e olha. Aí, gente, olha só, você amarra, prende, deixa o cabelo soltinho. E é muito simples, é muito fácil, mesmo que você não coloque aplique, dá certo pra fazer. Se o aplique for sintético, um aplique bacana sintético, dá pra você colocar só pra dar esse efeito de ondas, tá? Se você quiser também, sabe aquela técnica que eu ensinei de colocar alongamento aqui na trança? Você pode usar só nessa parte pra trança ficar mais gordinha, ou colocar um aplique sintético só nessa parte, ou não por nada também, que vai ficar maravilhoso. Saber a sua opinião sobre esse estilo de penteado. Você gosta, você não gosta? Você vai fazer com trança ou com torção? Enfim, eu quero saber tudo, gente. Muito obrigada por quem me assistiu até o final. Não se esqueça daquelas coisas de sempre, compartilhar, comentar, me seguir nas redes sociais pra gente poder ter uma interação cada vez mais próximos. E é isso, um super imenso beijo e até amanhã. Tchau!